muito novo. Cara, é o seguinte, eu tive de giro mesmo. Você pegou, cara, mas foi uma briga pra estourar essa porra sem ninguém ver, velho. E aí, mano? Merda, velho. Olha, né? Pra isso, velho, a bagunça que eu fui aqui. Bicha! Eu me confeta, Derrico! Vou ter um infarto, meu Deus do céu! Ai, meu Deus, tava tão aqui deitado na sala fazendo, assistindo TV. Gente, me lê a bicha todinha de confete. Vai, bem, escuta a minha prazer do bem. Peguei essa bicha aqui do nada. Olha o confete aqui, ela distraída. Eu fui agora com o nome dessa bicha miserável. Peguei e dei, meu amor.